Bom dia, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui do canal Eric da Phaser. Tô indo ali no dentista. Olha lá o somzão, rapaziada. Hoje a gente vai dar uma olhadinha nele pra ver se tá tudo certo, porque eu tô achando que ele tá muito... O grave tá ruim, né? Tá dando umas cortadas de frequência. Aí eu tô indo lá no dentista. Vocês vão me acompanhar nessa e vamos ver aí. Ó, vou dar uma ligadinha aqui no som. Vamos nessa, rapaziada. Quem não é inscrito do canal, se inscreve no canal, deixa o like e vamos que vamos. Vamos nessa, rapaziada. Eu vou ligar um pouquinho aqui o som pra vocês. Só que eu não posso ligar muito alto, porque senão... E não posso deixar muito, porque senão dá direito autorais. Boa, rapaziada. Estamos iniciando mais um vídeo aí. Vamos ali na frente. Eu vou ligar o som pra vocês verem ele tocando. Eu coloquei a cinta lá. Só que eu acho que a cinta ela não vai conseguir travar, sabe? Então ela vai... Acho que tem alguma porta aberta aqui, gente. Acho que a minha porta é a do... Vamos que vamos. Vamos deixar uma palhinha aqui pra vocês verem. Escuta aí, rapaziada. Ó, vou dar um volume aqui. Muito alto, rapaz, você tá louco, velho. Logo é gostoso demais, rapaziada. Só não posso ficar deixando, porque senão dá direito autorais, né? Aí eles cancelam meu vídeo. Eu tô começando agora, né, rapaziada? Vamos devagar, né? Vamos de degrauzinho por degrau. Opa, vamos lá. O caminhãozão vindo aí. Eita, caminhãozão. Essa daqui vai. Vambora. Bora. Aí sobe aqui agora. Isso. Vamos que vamos, rapaziada. Eu vou ver se eu arrumo um suporte, rapaziada, pra mim colocar o celular, que aí fica mais da hora pra filmar pra vocês aí. Vamos que vamos. Mais um dia. Hoje o dia vai ser gostoso, quente. Aquele frio que tava na madrugada foi embora, tá indo embora. Agora eu subo aqui, rapaziada, essa rua. Eu pego direto e já saio lá no dentista. Esperar um pouco. É isso aí, rapaziada. Começando mais um vídeo do Eric da Phaser, certo? Se inscreve aí no canal, deixa seu like. E tamo aí. Amanhã é dia de mais um treininho de ônibus, né? Mais um dia de treino. E vamos ver o que nos espera, né, rapaziada? Tem que ser tudo aos poucos, né? Devagarzinho. Devagarzinho a gente chega lá, né? Ixi, olha lá na frente lá, ó. Moiou. E vamos que vamos. Devagarzinho sempre.
Agora tá cedo, a rua tá vazia. Tá de boa, rapaziada. Rapaziada, eu vou ficando por aqui. Daqui a pouco eu já marco a volta pra vocês e mostro como que tá indo aí, tá bom? Valeu, tchau, tchau. Aí eu faço o vídeo lá do som legal pra vocês verem aí.